Observe a tentativa de furto. O rapaz tenta pegar a moto. Vai de um lado, vai de outro e parte para outra. Ele acabou preso. A história começou. A tornozeleira eletrônica. E aí você fala, Branquinho, então ele deveria estar, né? A polícia já atrás dele, já deveria ter um mandado de prisão aí para recolher ele, já que ele acabou ali com a medida cautelar, que é a tornozeleira eletrônica. Mas não, ele não tem ainda o pedido de prisão lá, porque isso é um processo burocrático da justiça. Portanto, ele dormiu na xerozinha, mas foi solto na audiência de custódia. E aí, quinta-feira, olhe só essas imagens. O pessoal do batalhão de terminal tá atrás dele de novo. Por quê? Olha só, alguns metros aqui, igual eu vou atravessar aqui agora a Avenida Contorno, alguns metros, numa outra galeria aqui da região, ele tava aí, ó. Só trocou a camiseta. Estava tentando acionar caixas eletrônicos aqui na região da 44. 19 anos, vai preso, dorme na xerozinha, sai no outro dia, rompe tornozeleira eletrônica, volta para furtar de novo e agora a polícia está atrás dele novamente.